Pedro Álvares Cabral foi pro Brasil, ela foi plantada aqui. E ela tá aqui, em pé, em tá aqui. Tá... Ela tem mais de 500 anos, gente. Olha que coisa mais linda. Uau. É o símbolo do Pedro Álvares Cabral. Uma construção do século XIV, e aqui viveu duas princesas de Portugal.